Aí galera, para quem tem esse umidificador do Getex e fica fazendo barulho, ele faz barulho e para, tá vendo? Alguns é no encaixe, outros não é, outros é aqui ó, já tá aberto, videozinho curtinho para poder ajudar aí o pessoal. Deixa eu tirar aqui a garrafa, né, quando foi propaganda da marca da garrafa. Aqui já tá aberto, são 4 parafusinhos bem pequenininho, 4 parafusinhos Phillips. Aqui ó, o aquecedor, tá bem apertadinho, tem que ficar o aquecedor da água para fazer a água umidificar. Tem que ser bem apertadinho para não vazar, né? E aqui é esse motorzinho, galera. É aqui que faz aquele barulhinho. Às vezes você dá um tapinha atrás, ele melhora, né? Depois ele volta a fazer o barulho. O que que acontece? Eu não desmontei ele. Eu só tirei aqueles parafusinhos que tá aqui do lado, né? Que ele fica encaixado aqui, né? Com 2 parafusinhos só. O que que eu fiz? Eu joguei WD aqui dentro, ó, tá a engrenagem dele, galera, ó. Não dá pra ver direitinho, mas pra parte de baixo. Ele é tipo um ventiladorzinho. Tá vendo? Joguei um WDzinho aqui dentro. Acabou o barulho. Vou te mostrar. Por pouco tempo, que não pode ficar ligado muito tempo sem a água.